Freitas. And this crew, I welcome you on board our Embraer 195 flight 5060 to Belo Horizonte International. So we have those guys who also want to invite you to flight mode. At this time, make sure you sit back at 3D pointer to the parking lot position. Also, make sure your seat belt is correctly fastened and your shaker open. Now, I invite you to watch our safety video, available only in Portuguese and subtitles in English. Although the next announcements are only available in Portuguese and video assistance in English, now are good to fly. Don't hesitate to call one of the flight attendants. It will be our pleasure to help you. Thank you so much. Sit back, relax, and enjoy your flight. Olá, que bom ter você a bordo de nosso voo azul. Nós preparamos este vídeo pensando em sua segurança durante todo o voo. Para iniciarmos a viagem, por favor, afivele o cinto de segurança, encaixando as extremidades e puxando a tira para ajustar. Para soltar, levante a face externa da fivela. Em caso de emergência, luzes no piso e no teto indicarão as saídas, que são duas portas à frente, duas janelas sobre as asas e duas portas atrás. Olhe ao seu redor e encontre a saída mais próxima. Lembre-se que ela pode estar atrás de você. Em caso de despressurização, máscaras de oxigênio cairão automaticamente do compartimento acima do seu assento. Retire a máscara do suporte plástico e puxe-a imediatamente para liberar o fluxo de oxigênio. Coloque-a sobre a boca e nariz e ajuste as tiras. Só ajude outras pessoas depois de ajustar a sua. Informamos que não é permitido sentar ou deitar no piso da aeronave. O assento de sua poltrona é flutuante. No caso de um pouso de emergência na água, retire-o e use conforme demonstrado. Não é permitido fumar em qualquer área do avião. Os lavatórios são equipados com detectores de fumaça. A tentativa ou obstrução destes equipamentos viola as normas internacionais de segurança de voo. Kits de sobrevivência estão disponíveis na cabine de clientes. É importante que todos leiam o cartão de segurança antes da decolagem e sigam todas as instruções de nossa tripulação. Obrigada pela sua atenção e tenham todos um excelente voo.
Tripulação, preparar para decolar.
cuidado, mas não tirem. Às vezes tem gente que acha que fica um pouco mais confortável, né? Mas foi uma questão de segurança, então eu peço que respeitem essa recomendação. O tempo de voo até Belo Horizonte será de aproximadamente 2 horas e 20 minutos. Em instantes, nós daremos início ao serviço de bordo. Nós serviremos biscoito de queijo integral, goiabinhas, amendoim, bolo de laranja e balas de gelatina. Para beber, nós temos Coca-Cola tradicional, Coca-Cola Zero, Guaraná Quart, suco de laranja, suco de pêssego de baixa caloria e água mineral sem gás. A partir do mês que vem, a Azul oferecerá voos de Recife para Orlando, na Flórida. Aproveite já as tarifas de lançamento acessando o site goiazul.com.br. Se existir algo que você